finalmente saiu este livro. Eu li este livro ainda em 2020, mas depois com a pandemia o seu lançamento foi adiado e só agora foi efetivamente publicado, e eu estou super entusiasmada que ele esteja finalmente publicado, porque foi um livro que eu gostei bastante. Foi um dos livros de contos que eu mais gostei de ler em 2020. Chama-se Na Imensidão do Universo, é uma antologia de space opera, e que tem contos de autores portugueses e autores checos. E tem uma combinação de contos que eu adorei ler. Aliás, na altura, o blurb que eu escrevi, que eu já não me lembro, óbvio, já foi há um ano. Na Imensidão do Universo é uma coletânea de contos originais de diferentes autores e nacionalidades que me fez embarcar numa viagem pelo espaço sideral ao lado de inesperadas personagens. Naves espaciais, contrabandistas, piratas, inteligência artificial, anti-heróis e até um contabilista. Foi uma leitura inesquecível que agradará aos amantes deste género literário. Definitivamente. Não sei se agradará, porque ainda não falei com ninguém que tenha lido o livro, mas que me agradou a mim. Sim, e começou logo muito bem com o primeiro conto, que se chama Espaço Negro e é do Jorge Borbinha. De certa maneira fez-me lembrar uma cena do Hyperion, em que há uma personagem que fica presa no espaço. Mas nesta coisa torna-se muito mais negra. Diria que até poderia ter assim, uns lives de terror. Pelo menos eu senti isso e gostei bastante. Não fosse eu uma fã de horror. Depois, um outro que eu adorei foi o Finanças Cósmicas da A.M.P. Rodrigues. Para mim foi hilariante. Cada vez que penso nisso, dá-me vontade de rir. Não quer dizer que o conto seja, tenha conotações cómicas, mas pensar em ver contabilistas no espaço, quer dizer, porque não? E por não haver contabilistas no espaço, não é? Mas também toda a conotação que isto está ligado portanto, a uma expansão portuguesa pelo espaço, e depois a parte, pronto, de uma personagem com contabilista. Recomendo bastante. Um dos que eu gostei bastante também foi O Pavilhão de Gemini, da Lucy Lukakovica. Não sei se é assim que se diz, peço desculpa. Que é uma história com elementos biónicos, portanto, personagens com elementos biónicos. Mas isso é apresentado de uma maneira que eu achei que era inesperada, e daí ter gostado bastante. Eu achei que também era um conto que se. Não é que se destacava, mas a maneira como a história está escrita e a abordagem do tema de personagem biónica ou personagem com elementos biónicos ou personagens com que era diferente do registro do resto dos outros contos. Não que isso seja uma coisa má ou uma coisa boa, apenas diferente. Gostei também do O Fim do Mundo, do João Oliveira, que eu não vos posso dizer muito sobre este conto, porque senão acaba por ser estragar a história toda. Mas o um novo mundo, um velho novo mundo, e possíveis viagens no espaço. Acho que assim não estou a estragar nada, mas também não estou a dizer nada. Mas eu gostei bastante deste conto e achei que era uma ideia bastante original. Até poderia ser explorada como uma série de livros, dependendo se o autor quisesse seguir vários personagens e desenvolver esta história ao longo dos tempos. Também gostei muito do Tornar-se, de Julie Novakova. Ou Novakova? Kova? Não sei. Foi o primeiro conto que eu li em que
primeira história de ficção científica que eu li com uma personagem com uma inteligência que não é necessariamente uma inteligência artificial, mas que habita uma nave espacial. Acho que habita uma nave espacial. Ou pelo menos que faz paralelo com isso. E eu gostei bastante, foi a primeira história que eu li desse género. Entretanto, já li outras que também tinham temáticas semelhantes e achei que era algo extremamente interessante. E também gostei bastante do último conto, que se chama Telos, uma história de liberdade, da Sara Autoguia, que o título diz tudo. Para quem... Eu ia dizer que talvez quem gostasse de algumas das temáticas do Firefly pudesse gostar deste conto, mas acho que gostaria de induzir em erro, portanto não vou fazer essa comparação apesar de já ter feito. E honestamente também foi um conto que eu fiquei com vontade de conhecer mais coisas neste universo criado pela autora, seja mais sobre os personagens que encontramos, como o universo em que elas se inserem, essas coisas todas. Portanto, se gostam de contos e gostam da ficção científica, ou quiçá andem já à procura de uma próxima leitura para o próximo Sci-Fi Challenge, este livro é uma grande recomendação da minha parte.